Quem está de casamento marcado para 2019, com certeza já cansou o dedinho lá na lista do Google para saber o que é tendência pro casamento, né? Calma, não precisa gastar a ponta do dedo, que a gente vai te ajudar agora. É o Ateliê Marcos Randall, por Natália Ferraz. Bem-vinda, Ana! A gente praticamente sequestrou a Ana hoje. Porque ela tá no meio do bazar, assim, uma muvuca lá, né? Muita gente. Hoje tá aquela correria. Mas também, gente, os vestidos são maravilhosos. Aliás, acompanha aí as nossas redes sociais que a gente tá postando tudo por lá pra você não perder nenhum detalhe, né? Exatamente. Mas hoje a gente vai falar do quê? De tendência. Difícil, né? A gente sempre quer na moda. E pra casar também, né? Principalmente. Na nossa pauta, aqui na nossa pesquisa, a gente descobriu que a primeiríssima tendência é a vestida de noiva lavanda. É. Como assim? Super em alta. Sério? É, não é que o vestido seja inteirinho lavanda, tá? Ah, tá. Ele vai ter um fundo bem suave, é bem discreta a cor. Porque, na verdade, ele vai funcionar o quê? Ele vai fazer com que essa renda sobressaia. Bom, a segunda tendência aqui, de acordo com a nossa pesquisa, é o uso de tons dourados nos vestidos. Existe mesmo? Existe, mas eu acho que é uma tendência mais para vestido de festa do que para noiva. Na noiva, nos tons dourados, a gente usa mais um camurça, que ele tem um tom mais amarronzado do que o dourado em si. Isso. Jura? Exatamente. E aí tem aquela mesma função... Do lavanda. Exatamente, ele vai funcionar como lavanda, só que num tom, pra quem é um pouco mais discreto, é uma cor mais sóbria, né? Mas fica lindo do mesmo jeito. Tá, e a terceira tendência aqui são flores, flores e flores. Mais ou menos, mas... Elas voltaram, as flores estão de volta. Sim, as rendas com os motivos florais estão super em alta agora em 2019. E também, a gente também tá usando bastante o 3D. Que é a terceira dimensão, que ela dá uma impressão muito melhor na renda. Então, assim, você vai olhar e fala, nossa, é da renda mesmo? Não, mas você consegue palpar os desenhos. É uma aplicação de renda sobre a renda? Exatamente. Uma aplicação de renda sobre a renda. E floral. E os motivos que tá usando bastante agora é o motivo floral. Principalmente renda francesa, que tá vindo com tudo. Tem uns motivos florais, assim, maravilhosos. É? Ai, que lindo, gente. Bom, então se você quiser conferir tudo isso, assim, tete a tete, né? Tem que passar no ateliê, né? Exatamente, tô esperando todo mundo. Aliás, falando em passar no ateliê, eu vou devolver a Natália, porque senão ela vai me matar, né? E a gente quer que ela continue no programa. Então tá, te espero semana que vem, pode ser? Pode ser. Até semana que vem. Até semana que vem.